Irei mostrar como passar a linha na galoneira 2340 da broda. Iniciando, passo número 1, 2, 3, 4, 5, 6. 7, passando no guia, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, passar a linha na agulha. Esquerda, ok, passou. Segunda a linha, primeiro passo, segundo passo, terceiro, quarto, quinto, sexto, terceira agulha, primeiro passo, segundo, terceiro, quarto, quinto, sexto, quarta linha, primeiro passo, segundo passo, tem guia, terceiro, quarto, quinto, sexto, sétimo, oitavo, décimo, thank you.
passada. Neste vídeo, irei mostrar como fazer as costuras, utilizando 3 agulhas e 4 linhas. O final fica assim, o avesso desta forma, com 3 agulhas e 4 linhas. Com 2 agulhas e 3 linhas, e o avesso, e a costura reta utilizando 1 agulha e 2 linhas. Fica um ponto corrente.